Senhor a todos. Amém? Uma Deus para ti, meu tio Nelson, quem não sabe é meu tio. Uma Deus para ti, meus tios, meus primos, pastores, minha família, meus pais. Estou vendo pessoas aqui, principalmente minha esposa, pessoas que eu vi há 25 anos atrás. Estou vendo hoje. Me lembro bem quando esse homem e essa mulher seguiram Jesus. Eu fui um daqueles que criticou eles. Critiquei muito porque se deram um parceiro de bagunça. De quê? Nós gostávamos de dar uma voltinha. E o pastor falou: você não é crente? Para que você quer ser crente? Para que isso? Não está com nada, não. Não foi mais ou menos 6 meses que Jesus me chamou e nós estamos aqui para a glória do Senhor. Agora Deus está vendo esse homem, dessa mulher, nós acompanhamos aqui. Nós já visitamos aqui poucas vezes. Deus já nos deu a oportunidade de estar ministrando aqui nessa igreja. Mas eu tenho visto a luta desse homem, dessa mulher, dessa família aqui neste lugar. Porque passou pela igreja, passou não tem dor, passou parece que não tem sono, passou parece que não tem dificuldade. É assim que as pessoas viram o pastor. Mas estávamos ali na nossa congregação, deu trabalho para sair. Porque a vida de pastor é luta, é batalha. Mas o mais importante, o Senhor está conosco todos os dias. Louvado seja a vida do pastor Bruno, que também é nosso vizinho, amigo. Eu sei da luta desse homem também, mas eu sei que todas elas iremos vencer. O mais importante, que Deus está com vocês. Então que Deus possa abençoar vocês a cada dia, ensinando esse povo aí para o céu. O caminho do céu não é fácil, mas com a ajuda de Deus e com o ensinamento desses pastores, de mãos dadas, nós vamos estar morando no céu. Amém? Deus abençoe vocês. Continue dando força para cada dia. Deus abençoe. Obrigado. Amém. Graças a Deus.